alunos do 4º ano, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é português, né? Vamos trabalhar ortografia, palavras com S com som de Z. Então vamos lá. Coloquei aqui um texto, né? Um textozinho, né? Vamos acompanhar a leitura desse texto. Um dia de princesa. Matilde era uma menina pobre que queria ser princesa. Um dia, ela colocou a vela acesa em cima da mesa, esperando que a transformação acontecesse. Sua mãe, muito carinhosa, preparando uma comida saborosa, falou: Matilde, não precisa ficar na incerteza que hoje você terá o seu dia de princesa. Ok? Então, o que é que eu posso observar nesse texto? Nesse pequeno texto, né? Foi só um trechozinho que eu coloquei. Eu posso identificar algumas palavras que quando eu faço a pronúncia dessa palavra, né? Eu vejo o som e a escrita. Princesa. Quando eu pronuncio a palavra princesa, na escrita, eu sei que ela é escrita com S, mas a minha pronúncia, ela tem um som de quê? De Z, né? Outra palavra aqui que eu posso indicar, incerteza, né? A palavra incerteza, tanto ela é escrita como a pronúncia tem o som de Z, não é isso? A palavra carinhosa, né? A palavra carinhosa, né? Ela é escrita com S, mas tem a pronúncia, quando eu pronuncio a palavra carinhosa, ela tem um som de Z. O S, entre vogais, tem sempre um som de Z. Veja outros exemplos. Usina, esposo, miséria, tá vendo? Quando eu faço a pronúncia da palavra, tem um som de Z. Música, revisão, bisavô, tesouro, aviso, blusa, parafuso, casebre, confusão, cortesia, crise, despesa, uso, televisão, guloso, asa, surpresa, brisa e prisão, ok? Então, sempre que eu faço a pronúncia de uma palavra, ela tem o som de Z, né? E vocês observem aí que a escrita, ela é escrita com S. Porque na palavra decisivo, a palavra decisivo, a letra é S, mas tem um som de Z. O que todos eles têm em comum, além da letra S com som de Z, é o fato de serem palavras compostas, com prefixo de origem latina, trans, que carrega a noção de além de, para lá de, depois de, sim a palavras semelhantes em que o S tem som de S mesmo, né? Transiberiano é um exemplo. Isso. Para título de nobreza feminino e flexão do feminino de palavras terminada em ES com acento, né? Circunflexo. Usamos as terminações ESA, né? Coloquei também alguns exemplos. Chinês, chinesa. Português, portuguesa. Duque, duquesa. A terminação ESA indica a característica estado. Exemplo, gentil, gentileza, fraco, fraqueza, certo, certeza. E as terminações OSO, né, com A e OSO com O, né, determinam o adjetivo derivado e substantivo. O exemplo, carinho,
carinhosa ou carinhoso, poder, poderoso ou poderosa, coragem, corajoso ou corajosa, ok? Embora o grafema S represente principalmente o som de S, segundo as regras fonéticas e ortográficas da língua portuguesa, quando aparece no meio das palavras, em posição intervocálica, ou seja, entre duas vogais, assume a pronúncia Z, casa, mesa, desânimo, liso e assim outros exemplos também, né? Coloquei aqui alguns exemplos de palavras com S, né, com som de Z também. Aí vamos lá. Análise, casamento, catalisador, colisão, conclusão, crise, curiosidade, decisão, desejo, desenhar e paisagem. Bom, aqui a gente concluímos a nossa aula de hoje, né? Dê uma lida na gramática, né, no assunto de hoje. Vai uma atividade da página 84 e folha complementar que enviarei no grupo, ok? Façam as atividades, dê uma lida no assunto, tá bom? Até a próxima aula, se Deus quiser.